Në fatin e ti municipi Bobonaru, Institutu Seguransa Social socializa rezimi kontributivu Seguransa Social. Më funcionaru sira i e municipi Bobonaru. Director Administrator de Curs Umano Autoridade de Municipi Bobonaru, José Afraino, informa. Iha socializa sau ne atu explica sistema Seguransa Social, ba funcionar publicu, no contratado hori hatene sistema rasik. Tamba durante ne funcionar hotu dubida, ba sistema Seguransa Social, nudar direitu futuru, wen hira hetan reforma iha ne servisu. Durante nene, situação saída magami parte recurso humano e a direção administração municipal Bobonaru Ninian funcionários neve maga trabalhador a estado Ninian sire e a dúvida para com a base ne direito neve maga e a liu liga ba segurança social Ninian É muito atene, trabalhador se muito atene cada se tinha direito de ver com a 4%, depois Estado foi 6%. Mas vem a implementação nené, lá ia clareza, se é dúvida, tanto mas a mim, lá ia matar a nida, mas a tu guia a mim foi esclarecimento, também, né, mas a hoje, a oportunidade de aqui, ia a tempo levar a minha a proposta, a Instituição Nacional de Segurança Social Ninian para mai for nessa socialização unida para funcionários que vêm presentes hoje para participar hoje nené. Funcionário de Serviço de Saúde Município Bobonaru, Paulina Deneri, agradece a Instituição de Segurança Social pela socialização no Sistema de Segurança Social. Tamba durante ne contribuiona ba segurança social mai bese da khatene a tamba ne o hin lorong oportunidade dia ami funcionari hotu hotu bele acesso carona informação direita ho si amni orador sira kona ba a benefício ka objetivo ho si segurança social ba ami a trabalhador funcionari public ne atu halo saida ba ami tamba ne ami sente agradece ami bele acesso informação sira ne Orçamento Segurança Social la tamba Orçamento Geral Estado, mai bem Instituto Público Segurança Social Macazere. Rússia Fronteira Bobonaru, Humberto dos Santos, RTTL. Hai, telespectadores, atu hetan informação atuais no factuais, que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, ou de fo comentário, no fa etutan, ba me desero.